Oi, gente, hoje eu vou gravar um vídeo pra vocês mostrando minha Clear Slime. Ela é muito linda. Gente, ela tá azul bebê, mas aí na câmera dá pra ver ela mais escura. Eu vou tentar apoiar aqui pra vocês verem tanto que ela tá clear. Tudo bem, gente? Eu já volto. Gente, voltei aqui. Ai, tá apoiada aqui. Ai, gente do céu. Não tá dando certo aqui, sabe? Será que dá certo agora? Gente do céu, não tá dando certo. Então, eu vou tentar assim. Aqui, ó. Olha isso, gente. Gente. Vai quebrar essa filha. Gente do céu. Então, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Só foi isso mesmo, tá, gente? Porque o celular tá quase quebrando aqui, de tanto que eu não consigo apoiar. Gente, eu só vim mostrar essa slime mesmo. Ela foi feita com essa cola da Glinorte. Roxa! Gente, aqui da que tem uma massa de veia dentro e tem isso aqui. É uma slime feita com esse e a massa de veia que tem aqui dentro. Olha aqui. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e aperte o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Tchau e até o próximo vídeo. Fui!